Bora, galera. Fear the Walking Dead. Cadê o controle? E tomando uma cervejinha? Não tinha, moço. Quem ter feito isso? Ele também não tinha. Ele não era um. Eita, lag. Dá uma pingada lá na tartaruga. E o horário? Torres, bebê, sabe jogar. Cadê meu... Tinha um perdendo. Agora olha a Natália. Já foi um. Vamos todo mundo pelo mínimo.
Não tem Mauro. Eita. Da diarreia, da diarreia, louca. Ele fica 3 anos no banheiro, né? Ele passa, Neliane, ele passa com diarreia. Aquela vez que dava em Raila, mas parece que eu passei um bom tempo só.